A Prefeitura de Paranaguá, por meio da Secretaria Municipal de Saúde, realizou a campanha de combate ao câncer de boca e diabetes no terminal urbano da cidade. Quem passou pelo espaço pôde fazer gratuitamente os testes de glicemia, usado para verificação de diabetes e medição da pressão arterial, além de receber informações sobre o câncer de boca. A campanha durou 4 dias. O Dr. João André, um dos idealizadores da campanha, comentou sobre os objetivos da ação. Os serviços que serão aqui nessa campanha de combate ao diabetes e câncer de boca, serão feitos os testes de glicemia, toda a população está convidada a vir aqui ao terminal urbano, verificação da pressão arterial e aqui as orientações no combate à diabetes e ao câncer de boca, diabetes que acomete de 6 a 10% da população no mundo. E o grande alerta que eu digo é que a diabetes é uma doença bastante grave, no índice bastante, quando está avançada, e o índice de cegueira no mundo é grande. Então a preocupação é essa, que enxergar o mundo, o nosso mundo maravilhoso, é o que é importante, né? João também comentou o envolvimento do prefeito Edson Kersten com o projeto. Na quinta-feira passada, com o prefeito municipal de Paranaguá, juntamente com o diretor da nossa rádio, Padre Sérgio Campos, em reunião lá, e juntamente também com o Adriano Goulart, que é o superintendente da saúde no município, e logamente que iniciamos esse trabalho, falando que iríamos fazer a campanha de combate à diabetes e ao câncer de boca, o prefeito municipal imediatamente aceitou o nosso pedido. Viu a prioridade de fazermos aqui no terminal urbano de Paranaguá, atender a população, que como ele disse, a população de Paranaguá realmente merece. O superintendente da Secretaria Municipal de Saúde, Dr. Adriano Goulart, representou no evento o prefeito e a secretária municipal de saúde, Terezinha Flenick Kersten. Ele fez questão de salientar que o objetivo e o foco da campanha é preventivo. Doença multifatorial e a maioria desses fatores eles são preveníveis. Ele está associado com obesidade, sedentarismo, uma história familiar, idade acima de 45 anos, para o diabetes tipo 2, que é o diabetes que nós estamos trabalhando em termos de prevenção, mudança no hábito alimentar. Então esses fatores, nós estamos tentando levar informação para reverter esses fatores, para a população seja reeducada. E nos casos que houver um diagnóstico precoce, evitar as complicações do diabetes, da hipertensão, que são as lesões dos órgãos-alvos, lesões do rim, da visão, do coração, dos pés, amputações. Essas complicações nós também estamos tentando evitar. Segundo Goulart, no Brasil, o número de pessoas com diabetes varia de 6 a 10%, dependendo da região onde ela se encontra. Percentualmente, pacientes diabéticos e pré-diabéticos, isso varia conforme a região, mas acima de 6% na média, podendo chegar até 10% entre diabéticos e pré-diabéticos. Como eu te disse, isso varia conforme o desenvolvimento e o acesso a tipos de alimentos industrializados de cada região. Regiões mais industrializadas, esse índice aumenta um pouquinho mais. Existem ainda grupos genéticos familiares em que a incidência pode ser até maior que isso. Hábitos alimentares também influenciam no aparecimento do diabetes, né? Principalmente hábito alimentar, sobrepeso, estresse, sedentarismo, cigarro, hipertensão, tudo isso que a gente está tentando prevenir. Durante a cerimônia foram entregues diversos títulos de reconhecimento ao trabalho.